tarde, boa noite. Aqui é o Paulo Sérgio do canal 4P Máquinas Consertos. Hoje eu vou mostrar para vocês um defeito comum das lavadoras Brastemp. Esse modelo aqui é uma BWK 11 kg. Eu vou mostrar um defeito no pressostato linear. Eu fiz outro vídeo mostrando o defeito nessa peça, no qual ela não vai centrifugar, né? Mas nesse vídeo aqui eu vou mostrar que quando essa peça está com defeito, a sua máquina de lavar também ela não vai bater. Para mostrar aqui, eu já coloquei no extra baixo, o vídeo não ficar muito longo, mas ela já está quase enchendo e ela não bateu. Aqui no extra baixo já era para ela já ter começado a agitar a roupa, mas ela está quase chegando a ter. Vou até levantar aqui a tampa para mostrar a água. Olha aí, ó. Ó, ela está quase cheia de água e ela não bateu. Ó, cheia de água e ela não começou a agitar. Eu vou fechar aqui. Vou botar para centrifugar. Vou botar para centrifugar. Para poder ela tirar a roupa. Está muito pesada aqui. Se consigo ligar ela aqui para tirar a água. Vou botar para tirar a água. Está muito cheio. Aí eu vou fazer a troca da peça. Vou mostrar depois de novo. E aí depois da troca ela vai funcionar. Tirando a água. Vou só dar uma pausa no vídeo aqui. Depois eu volto. Pronto, já voltei. Desliguei a máquina. Porque tinha muita água aí, ia demorar muito o vídeo. Aí eu tive que dar um corte no vídeo. Eu já tirei da tomada. Agora eu vou fazer a troca da peçazinha aqui. Pressostato linear. Daí vou botar para funcionar novamente. Vamos lá. Vou levantar aqui. Vou levantar. Vou tirar aqui a mangueira. Tira a mangueirazinha aqui, aqui o outro eu vou colocar, ver se eu consigo botar aqui só com a mão. Vou ver. Acertei. Botei. Vou colocar aqui do lado. Vou tentar isso aqui tirar só com a mão. Vamos lá.
vai dar certo. Vai dar certo. É meio ruim, mas vou tentar aqui com a outra mão. Com essa aqui agora. Apanhando aqui da pressão stato. É ruim aqui, mas sai. Ele sai. Ele solta. Vai. Saiu. Duro. É difícil aqui só com a mão, aí fica complicado. Vou encaixar o outro lá. Aqui. Deixa eu acertar aqui. Quase. Vou pegar. Sim. Encaixei. Vou baixar aqui a tampa de novo. Vou ligar. Vou ligar novamente na tomada. Liguei. Liguei a máquina. Vou botar aqui no extra baixo. Para o vídeo não ficar tão longo. Vamos observar aqui o batedor. Vamos observar. Lembrando que eu fiz a troca do pressostato linear. Ela estava transbordando e não a máquina não agitou, não lavou. Vamos ver agora. Troquei o pressostato linear. Aqui é um Brastemp BWK. Em outros modelos, o pressostato ele vai mudar. Esse modelo aqui é para essa Brastemp BWK. Vamos ver aqui o agitador. Está na função extra baixo. Está no nível aqui extra baixo. A função dia a dia. Molho curto. Vamos observar aqui o batedor. Eu não vou cortar o vídeo não, para deixar gravando aqui direto, para mostrar que eu não mexi no vídeo.
para pesar. Lembrando, se a sua lavadora Brastemp BWK não está agitando, pode ser esse camaradazinho aqui, ó, o pressostato linear. Aqui eu já fiz a troca. Vamos ver se ela vai agitar. Vamos ver, vamos ver. Estou mostrando na hora. Água caindo. Até roupa tem da máquina. Vamos lá, vai dar certo. Vai demorar um pouquinho, mas o que a gente quer ver é ela funcionar. Ó, já agitou no extra baixo. Não demorou muito. Ó. Beleza? Então é isso aí. Espero que esse vídeo tenha ajudado você